já. 6. Boa tarde. Boa tarde. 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 Boa tarde. Pessoal, sejam bem-vindos, tá bom? Nossa aula, né? Bem-vindos a vocês, né? Me conhece? Sou Marco Elinho, tá bom? Sou da Disney, né? Igual lá, né? Então tá. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma explicação, né? Como vai ser as aulas, né? Mas, pica-pau, né? Tá com o quadro. Vocês, né? Sobre o que é educação, né? A lei, né? A lei de todo mundo, né? Da nossa educação por hoje, né? Vocês estão estudando online, né? Sim. É. Estudando online, né? Pode boa demais, né? Então, como é que vai ser as aulas minhas, né? Se de vez em quando, né? Minhas aulas, né? Uma cara para uma nossa, todos os clássicos. A gente vai fazer uma tarefa, tá? Ou seja, no primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, tá bom? Horário, tá? E a gente vai fazer uma tarefinha explicando, né? Os jeitos, né? Dos contextinados também, né? A gente vai explicar os contextinados do sujeito predicado, né? Do verbo, né? E do sujeito também, né? Se tudo é verbo, né? Verbo é tudo para a vida, né? Geometria eu sei, né? Física eu não sei não, né? Matemática eu sei, né? Isso é difícil, né? Tá bom? Você vai pegar lá, tá? Então, gente, a minha tia, daqui a pouco elas estão vindo, tá? Pra vocês, né? E pelo pica-pau gênero no quarto, terceiro horário. O gênero vai ser no quarto horário. Mudou, não o odds, tá? Vai ser o gênero que vai dar pra vocês, tá? Vocês vão conhecer o gênero, viu? Tá bom? E na próxima aula, vai ter ele aqui no primeiro horário. Vai conhecer ele, tá bom? De nos faria também, né? Então, aproveitando que a Imadé chegou, né? O xerife vai trazer comida pra vocês, né? Não foi o primeiro horário, né? O que vai acontecer? Nossa casa tá cheia lotada. Chuva demais, né? Chuva demais, né? Então tá. É, pega a cozinha, pega a sua água lá correndo. Aí, né? Tá. Então, gente, bebe muita água, viu, Juan? Tá calor demais. Então, gente, vocês estão aqui agora. O que tá acontecendo, né? Tá chovendo demais, né? Chovendo demais. Tá um período de chuva, né? Tá friozinho, um pouco frio, né? Mas tá menos calor e menos frio, né? Que ninguém percebe, né? Que frio é esse, né, gente? Que intenção, né? Então, tá. Então, gente, vocês vão ficar de boa aí, tá? De boa, na lagoa, né? Só se tem alguma coisa importante com vocês, você conta com a gente, tá bom? Conta com a gente, nosso canal, sim. Então, é fácil, né? Que a gente poderia dar sites econômicos também, nosso servo, né? O Puff, ele vai vir com o Drew Drake, tá? Vocês conhecem. Eu gosto dele. Você gosta, Ramon? É muito legal. Puff, por última hora com vocês, fazer uma tarefinha pra ele, tá? Vocês vão escrever no quadro umas 5 perguntas de Drake, tá? Vou ver com 5 perguntas pra vocês, no último horário, tá bom? E vocês ficam de boa, tá, meus amores? Então, o Rico tá lá, tá bom? Mas ele não vai dar aula, tá bom? Porque vocês não respeitam ele, tá? Ele tá ali, tá bom? Com dor de cabeça, tá bom? Então tá. Então, gente, o Rico, acabando essas aulas, ele vai lá pra mãe dele. Eu acho que é 5 horas que a mãe dele chama ele, tá? E vocês estão aqui... Graças, né, pra nossa seleção de hoje, né, lembrar vocês, porque isso aqui é minha explicação, né, a gente vai ter umas 9 minutinhos, tá bom, ainda bem também, 9 minutinhos, pica-pau, ele vai fazer uma educação, né, educação, que é boa educação, né, vocês vão ter uma aula com ele, domingo que vem, tá, então, sobre as placas telecônicas, do primeiro horário até o sexto horário.
que é domingo, tá bom? Então, você tiver um vídeo longo com o Flux, um vídeo longo, aquele lá do trabalho de ciência, né? Da Copa do Mate. Então, vai ser a mesma coisa, tá? Então, meus amores, eu quero saber pra vocês, né? Que a gente tem seleção, né? Então, os quadros, não tem um quadro aqui, né? Acho que não tem quem é quadro. Gente, alguém tem que prestar um quadro, né? E eu vou emprestar. Você tem quadro? Eu tenho. Acho que. Peraí. Isso aqui é do chefe Carlos Gomes. Deixa eu aqui. Do chefe Carlos Gomes, tá, gente? Pode vocês. Gente, aqui no quadro, xerife, eu vou escrever aqui: educação. Educação, né? Aqui são esses quatro que a gente indica, né? Educação, saúde, né? A gente tem que ter muita educação, né? Que a gente está se oferecendo, né? Também a educação vem do berço. Engraçado, né? Educação vem do berço, né? E não pra gente induzir, tá bom? Então, é isso que eu tenho que dizer pra vocês, né? Eu quero que vocês vão na paz também, tá, viu? Na paz minha, tá bom? E educação também, meio que singular. Peraí. Educação, meio que singular, né? Então, vocês também estão atentos à educação de hoje, né? Quando as pessoas também fazem os seus momentos, fazem os momentos por igual, né? Esse momento aqui, esse momento mais marcante da sua vida, né? De controlar um ao outro também, né? Então, tem a nossa FNAF de hoje, né? E aqui tem a nossa sessão, tá bom? Isso é mesmo. Isso aqui são as explicações das aulas, tá? Eu tenho aula com vocês só uma vez por dia, tá bom? Então, é isso. Gente, vamos celebrar esse dia mais marcante do nosso tempo, né? E aqui, né? Tem a nossa visante, né? Preparado para as aulas, né? Estudando demais. Então tá, isso aqui é uma explicação, tá bom? Eu quero que vocês, né, eduquem a educação, né, um coma, de vez em dia, um come coisas que levam vocês, de uma vez, né, são muito educados, né, então, se eu tenho então, é fácil, né, eu sei, né, então tá. Então, gente, isso aqui são as explicações que estamos oferecendo, né. Então, eu tenho educação por isso, pra você reduzir, tá? Se tire bem a vida de vocês, tá? Então, tá. Então, gente, isso aqui foi nossa aula, tá? Eu vou parar, o tempo tá parado lentinho, né? Os minutos, né? Então, tá. Tá, pessoal? Por causa do tempo, né? Tá parado, tá durando, vai demorar demais pra gente de acabar essa aula, né? Então, porque a duração, né? Porque nossas estudos também, né? E dura mais ainda, tá bom? Então vocês fiquem tranquilos com vocês, tá bom? E boa sorte, viu? Se comporta, viu, gente? Nada de vocês, tá bom? Segundo horário. Mia, viu? Mentira. Fora pra vocês.